Olá, minhas queridas, espero que esteja tudo bem convosco. Hoje é mais um dia de Vlogmas e para o Vlogmas de hoje eu vou-me arranjar convosco para um jantar de Natal. Eu acabei de me arranjar agora, já filmei a maquilhagem, o que fiz ao cabelo, a minha roupa. É um jantar de Natal do jornal onde o meu namorado trabalha. E é um jantar com o patrão e essas coisas todas. Não é uma coisa muito formal. Por isso eu também não quero assim, não queria arranjar assim demasiado. Queria uma coisa discreta, elegante, mas jovem, e portanto decidi arranjar-me assim. Obviamente outro tipo de festas de Natal se calhar requerem outro tipo de indumentária. Mas pronto, esta é a minha indumentária e como me arranjei hoje. Desculpem estar um bocadinho escuro, mas é o final do dia e eu cheguei agora há bocado a casa para me arranjar e assim para ir ao jantar e portanto não dá para muito mais e então vai ter que ser assim hoje. Desculpem a luz estar mais escura, mas não há mesmo mais nada que eu possa fazer. Eu espero que vocês não se importem e portanto vou-vos mostrar como é que me arranjei. Vou fazer uma maquilhagem, vou fazer algo bastante simples porque é o trabalho do meu namorado e eu não quero nada, quero fazer uma coisa discreta. E vou usar a Double Wear da Estée Lauder. Eu gosto imenso desta base, eu não a tenho usado muito agora por causa do acne fúngico, porque ela não é segura, mas eu gosto imenso, ela não tem perfume, dura imenso tempo, fica super bonita e portanto é só para uma vez. Para uma ocasião, portanto, eu uso-a quando é para alguma ocasião, quando não tenho assim nenhuma ocasião, ponho só o bocado de corretor e assim como já vos tenho mostrado, e às vezes uso a base mineral da Lili Lolo, mas quando tenho uma ocasião qualquer e quero uma coisa que realmente dure mais tempo e que dê um efeito mais perfeitinho à pele, é o que utilizo e uso a Beauty Blender. Estou a espalhar o que ficou na esponja na testa, porque eu nem tenho muita coisa para cobrir na testa e obviamente a testa é o sítio onde eu tenho mais problemas com o acne fúngico, por isso em vez de pôr imenso produto, ponho só o que sobrou na esponja e assim há menos risco de me causar problemas. E eu faço uma camada bastante leve da base porque eu acho que fica mais natural. Eu sei que muita gente não gosta da Double Wear, mas muitas vezes é porque aplica demasiado produto e eu acho que ela fica mais bonita mesmo quando só se aplica um bocadinho naquelas zonas que precisam de mais cobertura. E desculpem se de vez em quando estou a olhar para ali, mas é porque é onde eu tenho o espelho. Agora vou pôr um bocadinho do corretor, do NARS Radiant Creamy Concealer, nas olheiras. Porque eu também não pus grande base aqui. Novamente com a Beauty Blender. Eu não vou usar pó porque a minha pele tem estado um bocadinho mais seca e a base tem um acabamento semi-mate, portanto eu acho que não vale a pena pôr pó, vai-lhe dar um aspecto um bocadinho mais seco. Enquanto a base se difunde melhor com a minha pele e assim, e seca um bocadinho, eu vou fazer o resto da maquilhagem e depois volto para aplicar o blush assim. E agora vou preencher as minhas sobrancelhas, usar o lápis da Clarins, tal como no último vídeo. Para os olhos vou fazer algo muito, muito simples, vou só usar um lápis preto para fazer uma ligeira linha nas pestanas superiores e esfumar um bocadinho só para intensificar um bocadinho a linha das pestanas, mas sem ser assim muito pesado ou muito dramático. Vou usar este lápis Crayon Cool da Clarins em preto. Obviamente isto também funcionaria bem com eyeliner líquido, dá um efeito um bocadinho mais dramático, mas eu quero uma coisa um bocadinho mais simples e também mais rápida, portanto vou usar o lápis. E agora vou pôr também na linha d'água superior para novamente intensificar a linha das pestanas. Agora que já tenho o lápis aplicado, vou usar um pincel assim com uma ponta mais fininha para esfumar ligeiramente, só para não ter uma linha tão definida.
Acabei por esfumar um bocadinho mais o lápis porque decidi usar um bocadinho do meu blush para esfumar um bocadinho o côncavo também, e assim fica o olhar um bocadito mais marcado. E acabei de dizer bocadinho e fica dito várias vezes. Vou usar o outro lado do pincel, que é um lado de esfumar, e vou aplicar um pouco do blush. E assim intensifica um bocadinho mais o olhar, sem ser muito dramático. E aplicar uma boa camada de máscara de pestanas. Eu não vou fazer nada em baixo no olho, eu sei que muita gente não gosta disso, pessoalmente eu gosto bastante de ver assim os olhos. Se vocês não gostam, eu estou a recriar esta maquilhagem, obviamente é só fazer as mesmas etapas para a parte inferior. Eu agora vou só usar um bocadinho de corretor, só uma pinguinha aqui, para ajudar a iluminar um bocadinho mais. Agora vou aplicar o blush nas maçãs do rosto, este é o Harmony da MAC. Para terminar vou usar um batom vermelho, este é o Cruella da NARS e eu adoro esta cor, a sério. Vocês quando veem usá-la nos vídeos perguntam muitas vezes qual é, e é o lápis em Cruella. Este é o Velvet Matte Lip Pencil. Sim, Velvet Matte Lip Pencil em Cruella, eu adoro. A maquilhagem está terminada, agora está na hora de tratar do cabelo. Para o cabelo eu não vou fazer nada extraordinário. Este é o meu cabelo natural, eu lavei hoje de manhã. E eu não gosto muito de usar muita coisa, nem de fazer muita coisa. Às vezes me apetecer, mas também não tenho muito tempo, como disse, portanto não vou inventar muito. Já pus um bocadito de protetor de calor da Tresemmé, do spray, agora estava aqui a pentear, e vou só alisar um bocadinho estas partes aqui ao lado do pescoço, que ficam sempre mais frisadas em mim, e ligeiramente aqui à volta do rosto, só para ficar um bocadinho mais... não diria elegante, mas um bocadinho mais uniforme, talvez, não sei como queiram chamar. E para isso vou usar este ferro Wet n Dry da Rowenta. Este é o melhor ferro da vida. Eu não costumo usar ferros no cabelo porque o meu cabelo é liso por natureza, tirando assim alguns jeititos, mas a minha mãe tem o cabelo ondulado e estica-o sempre que o lava, e este ferro é brutal, sério, incrível. E deixa também o cabelo super brilhante. Eu tenho a 170 graus, o meu cabelo é de grossura média, não é fino nem é grosso, portanto se fosse muito grosso iria se calhar para os 210 ou assim, para muito fino há 130, 150. Eu prefiro 170 para o meu cabelo, é a temperatura que eu vejo que funciona melhor sem o danificar, e portanto vou passar aqui. Isto não é patrocinado. Eu não posso usar aqueles sprays para dar volume na raiz porque fazem-me sempre eczema, portanto temos que ir fazendo assim de vez em quando. E agora vou pôr um bocadinho de óleo, este é o Elixir Ultimo da Kerastase. Eu vou pôr só uma gotinha, conseguem ver? É mesmo só para dar um bocadinho mais de brilho e ajudar também com o frizz, portanto espalho assim nas mãos. Vou usar um bocadinho de laca, esta é a Wella Flex. Comprei esta pequenina no supermercado, eu não costumo usar muito laca, portanto uma destas pequeninas dura-me imenso tempo. E simplesmente para manter a minha franja assim um bocadinho mais no sítio durante a noite. Cabelo e maquilhagem prontos. Este é o meu look. É em preto total. Eu vou levar um casaco de cor, mas... eu queria alguma coisa simples, não demasiado, não muito pesado,
que fosse apropriado para uma festa, mas também não muito elaborado. E portanto vesti este vestido da Zara, que eu gosto bastante. Tem um modelo simples, tem as mangas assim um bocadinho balão, ajusta um bocadinho mais na cintura e depois abre. Eu comprei este o inverno passado e eu gosto dele para este tipo de ocasiões. Ainda estou a pensar se vou pôr um cinto ou não, ainda não encontrei um cinto que eu tenha gostado realmente de ver aqui, mas acho que vou ali à gaveta da minha mãe, mas se não encontrar também não há problema. E depois colãs pretos e uns sapatos pretos simples. E portanto este é o look. Vou levar este casaco que vocês já viram antes e como sabem é dos meus favoritos. Eu gosto porque ele é basicamente o mesmo tamanho do vestido e portanto não fica aquela coisa esquisita de o casaco ser mais curto do que o vestido. E dentro dos casacos mais compridos que eu tenho, este é sem dúvida o mais quentinho. E hoje eu bem preciso porque estão tipo 3, 4 graus lá fora, portanto é necessário. Mas pronto, este é o meu look final, depois vou usar uma carteira preta. E então, eu tenho que me ir embora, espero que tenham gostado deste vídeo. Se quiserem ver outro tipo de maquilhagens e roupas e assim para festas de Natal, digam-me alguma coisa lá em baixo nos comentários, eu posso tentar fazer esse vídeo para vocês, talvez no fim de semana, quando estiver um bocadinho mais de sol, esperemos nós. E pronto, façam um gosto para vocês que gostaram deste vlogmas e eu vejo-vos no próximo. Tchau!